Não se esqueçam disso nunca. Por que você espera resultados diferentes se faz tudo sempre igual? Deus não vai mudar a sua vida se você não mudar primeiro. O homem decepciona, Jesus Cristo jamais. Porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente como um velho boiadeiro, levando a boiada eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir,
É preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Boa noite a todos. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso. Comigo assim, ó. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia. A gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Boa noite, minha gente. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado pela presença de vocês. Que Deus os abençoe rique e abundantemente. Obrigado pelo carinho da presença dos amigos que vieram de perto, de longe. São tantas pessoas importantes que eu gostaria de citar aqui o nome. Mas em nome da minha família, da minha mãe, das minhas irmãs, eu quero agradecer aos amigos, aqueles que vieram de perto e de longe também. Tenho amigos que vieram de Miami, que estavam com a viagem programada para voltar semana que vem, Dr. Tolentino da Rede Brasil, doutora Vanessa, e que vieram hoje só para estar aqui comigo. Obrigado a vocês e a todos que vieram de perto e de longe. Deus abençoe. Amor sem limite, maestro. Tudo passa, mas no peito o amor permanece. E qualquer minuto longe é demais, a saudade atormenta. Mas qualquer minuto perto é bom demais, o amor só aumenta. Vivo por ela, ninguém duvida, porque ela é tudo na minha vida. Eu nunca imaginei que houvesse no mundo um amor desse jeito. Do tipo que quando se tem não se sabe se cabe no peito. Mas eu posso dizer que sei o que é ter um amor de verdade e um amor assim eu sei que é pra sempre, é pra eternidade.
vivo por ela. Ninguém duvida, porque ela é tudo na minha vida. Quem ama não esquece, quem ama, o amor é assim. Eu tenho esquecido de mim, mas dela eu nunca me esqueço. Por ela esse amor infinito, o amor mais bonito. É assim nosso amor sem limite, o maior e mais forte que existe. Vivo por ela, ninguém duvida, porque ela é tudo na minha vida. Quem ama, o amor é assim. Eu tenho esquecido de mim, mas dela eu nunca me esqueço. Por ela esse amor infinito, o amor mais bonito. É assim nosso amor sem limite, o maior e mais forte que existe. Vivo por ela, ninguém duvida, porque ela é tudo na minha vida. Vivo por ela, ninguém duvida, porque ela é tudo. Na minha vida. Maestro, eu vivo por elas, ninguém duvida, porque as velhinhas é tudo na minha vida. Vocês já perceberam que o nosso show de hoje vai ser um show muito apaixonado? Porque eu sou um homem apaixonado. E também eu sou um padre apaixonado. Eu sou apaixonado por Jesus Cristo. Eu sou apaixonado pela Igreja Católica, Apostólica e Romana. Eu sou apaixonado pela minha família, pela minha mãe, pelas minhas irmãs, pelos meus amigos. E é lógico, eu sou apaixonado pelas minhas velhinhas.
E talvez você possa estar se perguntando: por que este show tão romântico? Eu sempre quis fazer um show diferente. Um show que eu pudesse cantar as músicas que eu gosto. E eu fiz exatamente um repertório das músicas que eu gosto. De algumas, obviamente. Eu fiz um repertório das músicas que eu gostaria de cantar, porque eu canto a paixão, o amor. E vocês também cantam comigo isso. Músicas que fizeram parte da minha vida e da minha história. E continua fazendo. Talvez alguém ache estranho um padre de bota e chapéu cantando música sertaneja e música romântica. Um padre de calça apertada. Meu Deus, essa calça apertada já me deu tanto trabalho. Quanta preocupação com a minha calça apertada. A terra vai comer tudo isso depois. E aí algumas pessoas me perguntam: padre, o senhor não se incomoda com isso? Eu falei, não. Porque eu não me incomodo com o que os outros pensam a meu respeito. O mais importante é o que Deus sabe de você. E se existe alguém que pode me julgar, só tem uma pessoa. É Deus. Mais ninguém. E o mais importante, meus irmãos, meus amigos, minhas velhinhas, minha família, as pessoas que eu amo, é você pensar exatamente o seguinte: que você precisa viver a sua vida independente do que o outro pense de você. E pronto, Deus nos criou para sermos felizes. E isso é o mais importante. Essa música que eu vou cantar agora é uma música sertaneja. Na verdade é uma música que não tem nada a ver com música religiosa, mas tem tudo a ver com aquilo que eu vou dizer agora para vocês. E tem tudo a ver com a temática desse show de hoje, que é a nossa nova turnê Fé na Estrada 2024 e o lançamento do meu mais novo livro, que já é o mais vendido do Brasil. Família é tudo igual, só muda de endereço. E essa música diz mais ou menos assim, ó: o que eu não tenho em casa, aí eu encontro em outros braços. Até pareço um menino quando a outra me dá um abraço. Quem não tem amor em casa vai se ajeitar na rua. Se você não tem pra dar, sei que a culpa é toda sua. Sabe por que que a culpa é toda sua? Porque quem não tem amor em casa vai se ajeitar na rua. O filho que não é abraçado e amado em casa pelos seus pais, a droga abraça na rua, na esquina. O marido que não abraça a esposa em casa, que ama, que beija, na esquina terão muitos outros que vão abraçar, beijar e fazer aquilo que você não faz. E o contrário é verdade. É também igual para o homem e para a mulher. Nós estamos perdendo as nossas famílias porque nós estamos, na verdade, todos vidrados com o mundo moderno, com a tecnologia, e nos esquecendo daquilo que é essencial. Antigamente eu ia na casa das minhas velhinhas, você se lembra disso? A gente ia na casa dos nossos avós, a coisa mais gostosa era ir na casa da avó. Por quê? Chegava lá,
Ela estava no fogão a lenha, fazendo um bolo de fubá, uma galinha caipira, um doce de leite, um arroz doce, uma canjica. Que saudade desse tempo. Hoje, você vai na casa da avó, a miserável está com o WhatsApp no celular, no Facebook. Elas não querem nem fazer mais. Até as velhas estão no zap zap. Cuidado, porque estamos perdendo a nossa família por causa do zap zap, por causa do Instagram, por causa do Facebook, por causa das redes sociais. O mundo real não está no Instagram. Cuidado. Depois eu vou contar uma história para vocês do meu sanfoneiro Kevin. O que aconteceu com ele por causa do Instagram? Mas vai ser depois. É claro que a tecnologia é maravilhosa, que coisa boa. Antigamente, uma mãe, ou melhor, antigamente um filho ia para os Estados Unidos, para o Japão, mudava para lá para trabalhar e só se comunicava através de cartas que levava um mês, dois meses para poder chegar. Nós vivemos isso, quantos familiares nossos que morreram e a gente soube depois de 30 dias. Hoje você pega o aparelho celular e você faz uma ligação de vídeo daqui para o Japão. É real, rápido, claro que tecnologia é maravilhosa. Que bom se nós pudéssemos usar tudo isso para o bem. Mas o maior problema é que o mal está vencendo o bem. E isso é muito perigoso. Então cuidado, você... para não perder a sua família, seu marido, sua mulher, seus filhos, aquilo que você tem de mais precioso para o mundo moderno e para o mundo da tecnologia. Quem não tem amor em casa vai encontrar na rua. Isso é certo. Até pareço um menino quando a outra me dá um abraço. Quem não tem amor em casa vai se ajeitar na rua. Se você não tem pra dar, sei que a culpa não é sua. Mas por favor me entenda, não estou te traindo. Eu só quero um carinho e você não tem pra dar. Fui buscar o que eu não tinha em outros braços. Tô indo embora, um abraço. Tem alguém a me esperar? Vai se ajeitar na rua. Se você não tem pra dar, sei que a culpa não é sua. Mas por favor me entenda, não estou te traindo. Eu só quero carinho e você não tem pra dar. Fui buscar
Obrigado. Família é tudo igual, só muda de endereço. Página 7. Levei anos para construir a minha casa. E hoje, sozinho, no silêncio do meu quintal, me pergunto: por que tanto tempo perdido, Senhor? Pensei em cada detalhe. Estudei e trabalhei para que os mínimos detalhes fossem cumpridos. No entanto, por que tanto tempo perdido, Senhor? Abri mão de tudo, vendi tudo o que tinha. Trabalhei arduamente para essa construção. Tudo foi pensado e projetado nos mínimos detalhes. Escolhi um lugar seguro, arborizado, com muita natureza, muito espaço, quintal para os cachorros, espaço gourmet, quadra de esportes, playground para os meus sobrinhos, academia, cozinha grande, sala de TV ampla e até um barzinho com adega subterrânea. No entanto, me pergunto: por que tanto tempo perdido, Senhor? Até a construção de uma capela grande foi idealizada e construída. E mesmo assim, ali, o sonho de uma missa em família nunca foi realizado. Embora tenhamos o mais difícil, um padre só para a família. Já imaginou quanta graça isso representa num lar? No entanto, me pergunto: por que tanto tempo perdido, Senhor? Ah, já estava me esquecendo de um importante detalhe: as dependências especiais da avó Joana. Ela era, afinal, quem mais precisava de apoio naquele momento. Um apoio necessário e merecido, é claro. Depois de tudo o que ela fez por nós, o mínimo que poderíamos fazer por ela era construir um espaço que atendesse às necessidades dela. No entanto, me pergunto: por que tanto tempo perdido, Senhor? Minha avó não existe mais. Ela nem chegou a experimentar o seu quarto novo com suíte, sala de TV, uma pequena cozinha de apoio e um banheiro grande, espaçoso e adaptado às suas necessidades. Deus a chamou de volta antes que ela pudesse viver tudo isso. Com isso, me pergunto: por que tanto tempo perdido, Senhor? Bem que o Senhor avisou antes ao me dizer: a vida é como uma neblina que aparece e, quando menos se percebe, desaparece rapidamente. Por que tanto tempo perdido, Senhor? Aliás, o Senhor também avisou o seguinte: Padre Alessandro, de que adianta o homem se desgastar debaixo do sol e trabalhar tanto se a vida passa sem perceber? Tanto tempo perdido, Senhor. Não sonhe o sonho do outro, porque a vida é assim, feita de escolhas, e cada um faz a sua, não é? A minha mãe, que está aqui, escolheu estar ao lado do meu padrasto. Afinal, ela nunca quis conforto, mas sim uma companhia. E na verdade ela tem toda a razão em buscar isso, pois ela não quer estar sozinha. Ela é livre, uma pessoa como qualquer outra, que não fez opção para o celibato. Essa vida opcional e vocacional cabe a mim e não a ela. Pensei até em uma casa para ela dentro do mesmo quintal. Aliás, o meu sonho era construir um grande condomínio familiar onde se pudesse viver o céu aqui na terra. Rezar, comer, festejar, chorar juntos. Já pensou como seria sensacional se fosse assim? No entanto, me pergunto:
Por que tanto tempo perdido, Senhor? A minha irmã Daiane, que também está aqui, talvez virá morar comigo aqui, com o marido e a minha sobrinha Rebeca. Mas eu não acredito que fique por muito tempo, porque ela também fez as suas escolhas. E o tempo vai passar rápido demais. Quando menos esperar, ela vai embora de novo. Isso já aconteceu no passado. A minha sobrinha Rebeca, que eu amo tanto, logo vai criar asas e vai voar para bem longe. É sempre assim. O que pensamos ser nossos filhos, na verdade não são. E como diz o ditado popular, filhos são do mundo. Devemos criar os filhos para o mundo, torná-los autônomos, libertos até de nossas ordens. A partir de certa idade, só valem conselhos. Quanto tempo perdido, Senhor! Quantas preocupações! Quantas noites de sono perdidas! Quanto trabalho! Quantos projetos! Por que tanto tempo perdido, Senhor? Pensei até na Thalita, porque mesmo que ela seja de uma geração diferente, a minha irmã mais nova, com pensamentos e atitudes diferentes, eu fui ingênuo em pensar e acreditar que um dia ela estaria bem perto. Depois de formada, dando orgulho para a família e seu pai, que sou eu. Por que tanto tempo perdido, Senhor? A Thalita também vai embora, e sempre deixou isso claro. Afinal, ela também fez suas escolhas. Ela vai embora para bem longe daqui. Nem quis inaugurar o seu quarto. Preferiu um quarto bem menor na Europa, longe de tudo e de todos. Por tudo isso me pergunto, por que tanto tempo perdido, Senhor? Mas eu penso que ela também está certa, porque como eu sempre disse, Deus nos criou para sermos felizes. E cada um de nós compõe a sua história, e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e de ser feliz. A minha irmã Alessandra também foi incluída no projeto, e com ela as coisas foram mais difíceis. No entanto, ela nem está aqui. Como todas as outras pessoas, ela também fez suas escolhas e merece respeito, claro. Eu aprendi que na vida já está provado que amar não é concordar com o outro, mas sim aceitá-lo e respeitá-lo como é. E o mesmo vale para suas decisões. Como dizia minha sábia avó Joana, mulher sábia, família existe enquanto os agregados não chegam. E por mais triste que isso possa ser, essa é a mais dura realidade. Haverá exceções? Não sei. Mas sigo me perguntando, por que tanto tempo perdido, Senhor? Meus sobrinhos já cresceram, eu não convivi com eles. Tentei de tudo, mas foi praticamente impossível. Não pude fazer nada além do que estava a meu alcance. As circunstâncias não permitiram. E minha irmã Alessandra aceitou essa condição para ser feliz. Tomara que tenha sido a decisão certa e que ela tenha feito a melhor escolha. E no entanto, sigo me perguntando, por que tanto tempo perdido, Senhor? O castelo está pronto, mas o tempo que ele demorou para ser construído, vocês não têm noção. Quanto tempo perdido, Senhor?
E o mais triste é que o castelo está vazio. Até os meus amigos não podem ir mais. Aliás, eles nem foram. A construção demorou muito e eles já se foram. Alguns até já morreram. Cada um com seus sonhos e escolhas. Quanto tempo perdido, Senhor. Quintal cheio de concreto com um lindo cenário da natureza de Deus abraçando o redor da casa. Água abundante num profundo poço artesiano que gera litros de águas por minuto. Piscina limpa, porém casa vazia, igreja silenciosa. Um triste cenário de um castelo sem rei, sem rainha, sem príncipes e sem princesas. Quanto tempo perdido, Senhor. Já imaginou malhar numa academia de frente para a natureza doada por Deus? Treinando e respirando um ar puro, diferente das academias nos prédios fechados das grandes cidades, né? Mas mesmo assim, ela está vazia, habitada apenas pelos caríssimos aparelhos empoeirados, aguardando ansiosos até que alguém os use. Quanto tempo perdido, Senhor. Ah, estou me esquecendo dos parentes. Também pensei neles, mesmo sendo parentes. Afinal, dizem que família é diferente de parentes. Demorou, mas eu consegui entender isso. De fato, é muito diferente. Os parentes são mais distantes em tudo. Cada um tem a sua vida e os seus sonhos. Cada um vive por si e Deus por todos. Pouco importa se você está bem ou não. Só o encontramos nas festas e ainda há aqueles que só encontramos nos velórios. Quanto tempo perdido, Senhor. A casa foi projetada pensando em todas essas pessoas, com espaços para as festas e até mesmo quarto de visitas. No entanto, me pergunto, quanto tempo perdido, Senhor. Queria eu ter pensado diferente e começar tudo de novo. Certamente não estaria aqui me perguntando mais uma vez, por que tanto tempo perdido, Senhor? O tempo passou muito rápido e há coisas na vida que não voltam. Por isso, aproveite cada minuto da sua vida. Seja feliz, meu irmão. Seja feliz, minha irmã, e não perca tempo com os outros. Ganhe mais tempo com você, pois no final valerá a pena. E você não precisará se fazer a tão importuna pergunta: quanto tempo perdido, Senhor? Aprendi com tudo isso, e por esta razão eu faço um pedido. Quando eu morrer, coloque na minha lápide a seguinte frase: aqui jaz um padre feliz e realizado em sua vocação, que chamado pelo Senhor, deixou-se seduzir, porque Deus foi mais forte e teve mais poder. Não se esqueça, Deus nos criou para sermos felizes. O homem decepciona, Jesus Cristo jamais. E não sonhe o sonho dos outros. Coloque a mão no seu coração. Nós vamos rezar pelas nossas famílias. Curve a tua cabeça. Feche os teus olhos. E deixa o Padre abençoar você. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu te louvo e te agradeço, Jesus, por cada um destes teus filhos e filhas que se encontram aqui nesta noite. Todos nós sabemos, Senhor, que família é tudo igual.
só muda de endereço. Eu quero te pedir, Jesus, que neste exato momento o Senhor venha nos ensinar que não podemos sonhar os sonhos dos outros, que é preciso ser feliz porque Deus nos criou para sermos felizes. Eu quero te pedir, Senhor, que o Senhor coloque no coração destas pessoas que estão me assistindo e me ouvindo agora, que não importa o que as pessoas pensam de você, mas sim o que Deus pensa a seu respeito. Viva a sua vida, meu irmão. Viva a sua vida, minha irmã. Vai ser feliz. Deus nos criou para sermos felizes. Não sonhe os sonhos dos outros. Coloque em prática os seus sonhos e Deus vai te abençoar, te livrando e te protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Desça sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre os seus sonhos e sobre os seus projetos a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Palmas para Jesus Cristo. E agora de pé nós vamos juntos rezar a oração que o próprio Jesus nos ensinou. De mãos dadas. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Palmas para Jesus Cristo. Amém? Podes reinar, Senhor Jesus, ó sim, o teu poder, teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar. Palmas para Jesus Cristo, amém. Barulho! Na palma da mão, tchá, tchá. Aê! Que o meu bem mora ao lado do seu portão, eu escrevi o meu nome dentro de um coração. Expressei meus sentimentos a quem passa por aqui. Vai saber quem já tem dono, o amor que mora ali. É um anjo loiro dos cabelos cacheados, 1,75 m, meu pedaço de pecado. É uma paixão que rasga o peito pelo avesso, 35 de cintura, 100% que eu conheço. Ai, esse amor me mata, a saudade dói, solidão corrói, a paixão maltrata. Ai, entrou no meu peito, feito um passarinho, fez o seu ninho, não tem mais jeito. É um anjo loiro
cabelos cacheados, 1,75 m, meu pedaço de pecado. É uma paixão que rasga o peito pelo avesso, 35 de cintura, 100% que eu conheço. Ai, esse amor me mata, a saudade dói, solidão corrói, a paixão maltrata. Ai, entrou no meu peito, feito um passarinho, fez o seu ninho, não tem mais jeito. Ai, esse amor me mata, a saudade dói, solidão corrói, a paixão maltrata. Ai, entrou no meu peito, feito um passarinho, fez o seu ninho, não tem mais jeito. Cansados? Sentados. Vocês pagaram muito caro para estar aqui hoje. Então hoje tem poltrona, tem ar-condicionado. Sacrifício, eu criei meus 7 filhos, do meu sangue eram 6, e um peguei com quase 1 mês. Fui viajante, fui roceiro, fui andante, e pra alimentar meus filhos não comi pra mais de vez. 7 crianças, 7 bocas inocentes, muito pobres, mas contentes, não deixei nada faltar. Foram crescendo, foi ficando mais difícil, trabalhei de sol a sol, mas eles tinham que estudar. Meu sofrimento, ai meu Deus, valeu a pena. Quantas lágrimas chorei, mas tudo foi com muito amor. 7 diplomas, sendo 6 muito importantes, que às custas de uma enxada conseguiram ser doutor. Hoje estou velho, meus cabelos branquearam, o meu corpo está surrado, minhas mãos nem mexem mais. Uso bengala, sei que dou muito trabalho, sei que às vezes atrapalho meus filhos até demais. Passou o tempo, eu fiquei muito doente. Hoje eu vivo num asilo e só um filho vem me ver.
disse: meu filho, coitadinho, muito honesto, vive apenas do trabalho que arranjou para viver. Mas Deus é grande, vai ouvir as minhas preces. Esse meu filho querido vai vencer, eu sei que vai. Faz muito tempo que não vejo os outros filhos. Sei que eles estão bem e não precisam mais do pai. Um belo dia, me sentindo abandonado, ouvi uma voz bem do meu lado: pai, eu vim pra te buscar. Arrume as malas, vem comigo, pois venci. Comprei casa e tenho esposa, e o seu neto vai chegar. Um dia alegria, eu chorei, olhei pro céu. Obrigado, meu Senhor, a recompensa já chegou. Meu Deus, proteja os meus seis filhos queridos, mas foi meu filho adotivo que a este velho amparou. Fui apenas um escravo da maldade. Você quis, você lutou e conseguiu. Você feriu os sentimentos que a ti eu dediquei. Quantas vezes o teu pranto eu enxuguei, por pensar que era por mim que chorava. Você fingiu, você brincou com minha sensibilidade. É o fim do nosso caso, na verdade. Só nos restam recordações. Não toque em mim. Hoje descobri que você não é nada. Não podemos seguir juntos nesta estrada. É o fim do amor sincero que senti. Mas aprendi a fazer amor pra te ferir sem sentir nada. Enquanto eu amava, você me enganava. De igual pra igual, quem sabe a gente pode ser feliz. Você brincou com minha sensibilidade. É o fim do nosso caso, na verdade. Só nos restam recordações. Não toque em mim. Hoje descobri que você não é nada. Não podemos seguir juntos nesta estrada. É o fim do amor sincero que senti.
Mas aprendi fazer amor pra te ferir sem sentir nada. Enquanto eu amava, você me enganava. De igual pra igual, quem sabe a gente pode ser feliz. Ser feliz, ser feliz, ser feliz, ser feliz. Obrigado. Todo mundo, de alguma forma, é apaixonado. Apaixonado por Deus, por Jesus Cristo, pela esposa, pelo marido, pelo filho, pela vida. Eu sou um homem apaixonado por tudo, pela vida sobretudo. É muito bom viver. É muito bom ser feliz. É muito bom fazer tudo isso ao lado de Jesus Cristo. Não percam tempo, queridos. A vida é muito curta, passa muito rápido. O dinheiro, a beleza, o poder, o sucesso, tudo isso vai passar. É preciso que você tenha pressa de ser feliz, porque Deus nos criou para sermos felizes. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. E me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá
caçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Que ainda você quer viver pra mim. Obrigado. Falo que passou, digo que acabou, mas dentro de mim nada mudou. Falo que esqueci, não é bem assim. Tem muito de nós aqui dentro de mim. Fala que passou, diz que acabou, mas dentro de ti nada mudou. Fala que esqueceu, que não quer me ver. Tem muito de nós dentro de você. Segue a vida com outro pensando em mim. Sigo com outra na vida pensando em ti. Saiba que te quero, eu morro de saudade. Sem você aqui, eu morro de saudade. Sem você aqui. Fala que passou, diz que acabou, mas dentro de ti nada mudou. Fala que esqueceu, que não quer me ver. Tem muito de nós dentro de você. Segue a vida com outro pensando em mim. Sigo com outra na vida pensando em ti. Saiba que te quero, eu morro de saudade. Sem você aqui, eu morro de saudade. Sem você aqui, eu morro de saudade. Sem você aqui. Eu morro de saudade. Sem você aqui.
Sem motivo vou vivendo por aí, por viver. Meus valores tão confusos, reprimidos por você. Troco passos sem sentido pelas ruas, sem saber aonde ir. E viver já nada mais significa, até já me esqueci. Volto para casa onde eu procuro me esconder de pessoas que acreditam os meus problemas resolver. Mas insisto em cultivar sua presença, mesmo sem você saber. E ainda espero a cada dia sua volta, é só você querer. As lembranças me chegam sempre em noites tão vazias e mexem tanto com minha cabeça. E quando o sono vem, o dia já nasceu. A distância me tira pouco a pouco a esperança de ter você comigo novamente, de reviver aquele nosso grande amor. Sonhos feitos em pedaços por você. De tolice tanto amor desperdiçado por nós dois. E na solidão me agarro a qualquer coisa que ainda resta desse amor, pra sentir sua presença novamente, seja como for. As lembranças me chegam sempre em noites tão vazias e mexem tanto com minha cabeça. E quando o sono vem, o dia já nasceu. A distância me tira pouco a pouco a esperança de ter você comigo novamente, de reviver aquele nosso grande amor. A distância me tira pouco a pouco a esperança de ter você comigo novamente, de reviver aquele nosso grande amor. As lembranças, a distância. As lembranças, a distância. Obrigado. Eu cheguei em frente ao portão, meu cachorro me sorriu latindo, minhas malas coloquei no chão. Eu voltei. Tudo
estava igual como era antes. Quase nada se modificou. Acho que só eu mesmo mudei e voltei. Mas deixei a luz entrar primeiro. Todo meu passado iluminei e entrei. Meu retrato ainda na parede, meio amarelado pelo tempo, como a perguntar por onde andei. Eu falei: depois de tanto tempo, se havia alguém à minha espera. Passos indecisos caminhei e parei. Quando vi que dois braços abertos me abraçaram como antigamente, tanto quis dizer e não falei, e chorei. Sorriu latindo. Isso aqui é só um ensaio pra gente poder fazer um especial de final de ano na Globo, viu, minha gente? A próxima. Estão cansados, não? A próxima música que nós vamos cantar, eu queria oferecer de modo muito especial para uma pessoa, talvez não, com toda certeza, a pessoa mais importante desta plateia, que é a minha mãe, que está aqui. Para a senhora mãe, é essa.
Eu tinha planejado muitas falas, queria falar muita coisa, cada música, mas o maestro também já me proibiu. Diz: padre, o senhor tem que parar de falar, senão vai estourar o tempo. Então tá bom, então quem não fala, canta. E quem canta, fala duas vezes, reza duas vezes, e a música já diz por si só. É pra senhora, mãe. Você tem o dom de mudar meu destino. É só me tocar com seus olhos, pareço um menino. Deitado em seu colo, o mundo não me surpreende. Sou um homem maduro, mas na sua frente não sou mais que um menino. Você tem a luz que ilumina o nosso caminho. Depois de você descobri que não sou mais sozinho. Você é o amor que a vida me deu de presente. Sou um homem maduro, mas na sua frente pareço um menino. Você me abraça e a tristeza vai embora. Fica da porta pra fora. A gente briga, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece, porque a gente se adora. Você me abraça e a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. Mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece, porque a gente se adora. A luz que ilumina o nosso caminho. Depois de você descobri que não sou mais sozinho. Você é o amor que a vida me deu de presente. Sou um homem maduro, mas na sua frente pareço um menino. Você me abraça e a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. A gente briga, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece, porque a gente se adora. Você me abraça e a tristeza vai embora. Porque a gente se adora.
estou de volta pro meu aconchego, trazendo na mala bastante saudade, querendo um sorriso sincero, um abraço para aliviar meu cansaço e toda essa minha vontade. Que bom poder estar contigo de novo, roçando teu corpo e beijando você. Fascinam a paz que eu gosto de ter. É duro ficar sem você vez em quando. Parece que falta um pedaço de mim. Me alegro na hora de regressar, parece que vou mergulhar na felicidade sem fim. Saudade, querendo um sorriso sincero, um abraço para aliviar meu cansaço e toda essa minha vontade. Que bom poder estar contigo de novo, fascinam a paz que eu gosto de ter. É duro ficar sem você vez em quando. Parece que falta um pedaço de mim. Me alegro na hora de regressar, parece que vou mergulhar na felicidade sem fim.
Queria dizer que o pianista acabou de ser despedido. A música que eu vou cantar agora é uma das músicas que eu gosto de cantar. Mas eu gosto de cantar com o maestro. Mas ele disse que a esposa dele ia estar aqui, ele ia ficar com muita vergonha. Então ele disse que é para deixar para o próximo show. Mas ele quer oferecer essa música para a esposa dele. Vai lá, maestro. Uma salva de palmas para o nosso maestro Saulo, produtor desse show musical. Acordei pela manhã, tive vontade de apertá-la em meus braços. Só a saudade encontrei em seu lugar. Fui revivendo nosso amor passo a passo. Em pensamentos eu ainda pude ter nossos encontros e a nossa primeira vez. Você tremendo, dizendo eu te amo, embaraçando-se na sua timidez. Você marcou demais, como marcou. Me deu amor e paz, depois levou. Acordei pela manhã, tive vontade de apertá-la em meus braços. Só a saudade encontrei em seu lugar. Fui revivendo nosso amor passo a passo. Em pensamentos eu ainda pude ter nossos encontros e a nossa primeira vez. Dizendo eu te amo, embaraçando-se na sua timidez. Você marcou demais, como marcou.
Todo dia quando eu pego a estrada, quase sempre é madrugada e o meu amor aumenta mais. Porque eu penso nela no caminho, imagino seu carinho e todo o bem que ela me faz. A saudade então aperta o peito, ligo o rádio e dou um jeito de espantar a solidão. Se é de dia eu ando mais veloz, e à noite todos os faróis iluminando a escuridão. Eu sei, yeah, yeah, tô correndo ao encontro dela. Coração tá disparado, mas eu ando com cuidado, não me arrisco na banguela. Eu sei, hey, hey, todo dia nessa estrada, no volante eu penso nela. Já pintei no para-choque um coração e o nome dela. Já rodei o meu país inteiro e como um bom caminhoneiro peguei chuva e serração. Quando chove o limpador desliza, vai e vem o para-brisa, bate igual meu coração. Doido pelo doce do seu beijo, olho cheio de desejo, seu retrato no painel. É no acostamento dos seus braços que eu deslizo meu cansaço e me abasteço desse mel. Eu sei, hey, hey, tô correndo ao encontro dela. Coração tá disparado, mas eu ando com cuidado, não me arrisco na banguela. Eu sei, yeah, yeah, todo dia nessa estrada, no volante eu penso nela. Já pintei no para-choque um coração e o nome dela. Todo dia quando eu pego a estrada, quase sempre é madrugada e o meu amor aumenta mais. Olho o horizonte, vou em frente, tô com Deus e tô contente, o meu caminho eu sigo em paz. Eu sei, coração tá disparado, mas eu ando com cuidado, não me arrisco na banguela. Eu sei, hey, hey, todo dia nessa estrada, no volante eu penso nela. Já pintei no para-choque um coração e o nome dela. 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 O nome dela.
obrigado. Eu sei. Vocês, vai lá. Todo dia. É do tempo de vocês, miseráveis. O volante, eu penso nela. Já pintei no para-choque. Já pintei no meu para-choque o coração e o nome dela. Das minhas velhas queridas que eu amo tanto. Está aqui ao nosso lado o nosso sanfoneiro Kevinho, que tem uma longa história com a gente. O Kevinho, ele veio do sul de Minas. E eu queria partilhar com vocês 2 minutos a história desse jovem que é muito guerreiro. Ele sempre assistiu o nosso programa e desejou tocar no nosso programa na Rede Vida. Aliás, quero agradecer as pessoas que estão aqui da Rede Vida. Nosso diretor, a Ana e toda a galera, a produtora, Mayara. E um dia o avô dele disse assim para ele, já quase próximo a morrer: um dia você vai tocar com esse padre. Ele falou: você tá doido, vô? Nunca vou conseguir checar aberto desse padre. E nós precisávamos de um sanfoneiro. Então eu falei pro maestro: o maestro disse, padre, precisa de um sanfoneiro. Eu falei: se vira. E ele falou: padre, eu encontrei um, olhei pela internet. Aí ele mostrou um vídeo para mim do Kevin. Eu falei: é uma merda de sanfoneiro. Não, padre, mas é bom que ele é jovem, a gente vai lapidando, vai fazendo e tal, enfim. E um dia o maestro liga para ele e diz: Kevinho, tudo bem e tal? Que é da produção do padre Alessandro. Resumindo a história, quando chamou ele para ir tocar no programa, ele teve diarreia 1 semana. E ele veio tocar no programa e eu fiz uma pressão psicológica em cima dele no primeiro programa. Eu falei: olha, se você não aprender a tocar essa merda, em 15, 30 dias você tá fora, querido. Sim, senhor, sim, senhor, sim, senhor. E aí ele se dedicou e em 30 dias ele tocou 99% melhor do que ele tocava. Tudo para dizer que quando você quer, você consegue. Mas o fato é que ele vem de uma história também muito triste. Ele perdeu a sua mãe com câncer. 30 dias depois, perdeu o seu pai, também com câncer. Depois ele foi morar com a tia e 40, 50 dias depois também morreu a tia com câncer. Parece brincadeira, dá até vontade de rir, não é? Mas e depois foi morar com o avô, que esse durou mais um pouquinho, porque velho dura muito, né? 6 meses depois também morreu com câncer. Pai, mãe, tia e avô. Morava com a mãe, 30 dias foi morar com o pai, 40 dias com a tia, depois com o avô, 6 meses. E aí ele chegou em casa e disse: padre, posso morar com o senhor? Eu falei: aqui não. Eu alugo uma casa para você, tudo, pago aluguel, mas comigo não. E aí ele veio para São Paulo, foi para minha casa e graças a Deus está aqui hoje, fazendo o maior sucesso, nos surpreendendo com tudo que ele tem feito. E ele merece uma salva de palmas de cada um de nós. E a história que eu queria contar dele, muito interessante, falando das redes sociais, é que aí ele lá em casa, Kevin, vai tomar banho, se arruma, bota uma roupa e tal. Ele chegou um dia todo feliz, banho tomado, cheiroso. Peça aquele perfume importado que o senhor tem. Eu falei: por quê? Que eu vou no shopping. Mas você vai colocar perfume importado para ir pro shopping, Kevin? Não, que eu vou encontrar com a menina, padre, a coisa mais linda do mundo. Deixa eu ver. Aí ele mostrou a foto. Pensa na mulher mais linda. Eu nunca vi uma mulher tão bonita na minha vida. Quase que eu falei: deixa que eu vou no seu lugar. E aí ele disse, e ele todo empolgado, né? Aí: padre, o senhor pode me arrumar R$300 emprestado? Mas o que você vai fazer com R$300? Não, eu vou jantar com a menina. Eu falei: mas com R$300 você não toma nem um sorvete do McDonald's, Kevin. Aí ajeitei um dinheiro pra ele, né? Dei R$50 mil pra ele poder ir jantar. E ele disse: esse é o meu patrão, né?
Mas é, uma parte é mentira, a outra é verdade. Ele chegou, falei, Kevin, você conheceu essa menina onde? Não, eu conheci no Instagram. Já pensei comigo. E aí eu falei, tá bom, cuidado. E eu fiquei preocupado, né? E ele foi no shopping de Mogi das Cruzes, chegou lá e marcou com a minha, falou, você vai marcar encontro com ela na praça de alimentação, porque pode ser golpe, essas coisas todas, né? E eu fui, ele não sabe que eu fui atrás. Fiquei vigiando, né? Falei, vou lá, o menino inocente veio de Minas Gerais, do interior da roça. E aí ele chegou. E aí a menina tinha marcado encontro naquela mesa, naquela cadeira, de frente ao McDonald's e tal. Quando eu olhei aquele cabelão pelas costas, assim, eu falei, nossa, é ela. E aí eu cheguei pertinho, fiquei assim uns 2 metros. Ele não sabia que eu estava atrás dele, porque eu fui seguindo. Quando ele chegou, eu estava 2 metros. Eu só escutei o Kevinho chegar, ela virou as costas e ele falou, oi. E aí ela pegou e falou, oi. É. Falei, toma, bonito. É. Vai pro Instagram pra você ver. Não é a vida real, mas tudo bem. Faz o que você sabe. Toca aquela gaivota pantaneira que eu gosto. Vai lá. Aquela música que eu gosto de cantar quando eu quero que as velhinhas vá embora logo. É. Alô, Imaízes, obrigado pelo carinho. Claudineia. Esse é o nosso último encontro. Não fique aborrecida. Amanhã eu vou embora. Vou sair da sua vida. Esse é o nosso último encontro. Não fique aborrecida. Amanhã eu vou embora. Vou sair da sua vida. Assim, ó. Tchau. Só vocês. Bolachão. Só vocês. Tchau. Apaixonado. Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboado. Conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Mudei o jeito de ser você. Quem não levantar vai morrer hoje até meia-noite. Levantando a mão pra cima, bem barulho, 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 barulho. O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim?
será de mim? Minha vida está vazia sem você. Já nem sei o que é viver, mas eu tenho fé em Deus, pois é Ele que sustenta minha fé e me mantém de pé pra seguir os passos meus. Essa dor que sufoca o coração, que me faz perder o chão, só Jesus pode curar. Vou buscando o seu perdão, estou seguro em suas mãos pra nunca mais soltar. O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim? O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim? Minha vida está vazia sem você. Já nem sei o que é viver, mas eu tenho fé em Deus, pois é Ele que sustenta minha fé e me mantém de pé pra seguir os passos meus. Essa dor que sufoca o coração, que me faz perder o chão, só Jesus pode curar. Buscando o seu perdão, estou seguro em suas mãos pra nunca mais soltar. O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim? O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim? Vocês, o que será de mim? E aí? Padre Rogério, Maristela, lá de Lauro de Freitas, Salvador, que surpresa boa! De novo, o que será de mim? Palmas para Jesus Cristo e muito barulho, barulho, barulho! Obrigado! A solidão que dormiu comigo não conseguiu o meu corpo aquecer. De madrugada gritei seu nome, chorando sem perceber. Mas a saudade mentiu pra mim, ela não trouxe você. Tá faltando a flor, tá sobrando espinho, machucando meu coração. Morrendo de amor, tô aqui sozinho, nas garras da solidão. Tá doendo, que sufoco, meu amor tá com raiva de mim. Tô sofrendo, assim.
flor. Tá sobrando espinho, machucando meu coração. Morrendo de amor, tô aqui sozinho, nas garras da solidão. Tá doendo, que sufoco. Meu amor tá com raiva de mim. Tô sofrendo, feito louco. Vida minha, não faz assim. Tá doendo, que sufoco. Meu amor tá com raiva de mim. Tô sofrendo, feito louco. Vida minha, não faz assim. Obrigado. Sabe que o neguinho, que eu chamo neguinho com todo carinho e respeito, ele sabe disso. Ele é uma pessoa que caiu nas graças também de vocês, do nosso público que assiste. Verdade. A gente no programa. Verdade. Por esse jeito carismático de ser, por essa voz rouca, afinada. Obrigado. E de cantar com afinação, com energia. De cantar com carisma. A energia é o café, viu, padre? A energia é o café que eu tomei ali no camarim do senhor. Eu sei disso. O nosso Thiago, que a gente chama de nosso com todo carinho também, que é o nosso batera, que está aqui fazendo a percussão. Isso. Aqui é a nossa família. Afinal de contas, família é tudo igual. Família é tudo igual. Família é tudo igual. Só muda de endereço. Bora, maestro, vamos fazer. Esta canção é mais que mais uma canção. Quem dera fosse uma declaração de amor. Romântica, sem procurar a justa forma do que me vem de forma assim tão caudalosa. Te amo, te amo, eternamente te amo. Nem por isso eu morro. Se é pra morrer, quero morrer contigo. Minha solidão se sente acompanhada. Às vezes sei que necessito teu colo, teu colo, eternamente teu colo. Thank you.
certo de que me sentiria descoberto. A minha pele vai despindo aos poucos. Me abres o peito quando me acumulas de amores, de amores eternamente, de amores. Se alguma vez me sinto derrotado, eu abro mão do sol de cada dia, rezando o credo que tu me ensinaste. Olho teu rosto e digo a ventania, Yolanda, Yolanda, eternamente, Yolanda. Vocês, quero ouvir vocês cantando bonito, mais alto, eternamente, mais uma vez bem forte, senão vai morrer hoje, chora, tem no peito uma paixão.
se essa cartinha falasse pra dizer aquela ingrata como está meu coração. Vou ficar aqui chorando, pois um homem quando chora tem no peito uma paixão. Vou ficar aqui chorando, pois um homem quando chora tem no peito uma paixão. Obrigado. Faz um trechinho da música da saudade, vai lá. Assim, ó. Essa todo mundo conhece. Vamos comigo. Hoje já faz um ano que nós brigamos, você foi embora. Sei que fui o culpado, fiz tudo errado, joguei tudo fora. Hoje não sei o que faço, minha vida é um fracasso. Parou. Essa não vingou. Faz o Estrada da Vida que é melhor. Isso. Nesta longa estrada da vida vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão. E aí? Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Quero ouvir vocês. Mas o tempo cercou minha estrada. E aí? Nossos trompetistas Rafaete e Vitão, obrigado pelo carinho. Obrigado. Casa dela, meia noite mais ou menos. Ela já estava esperando nas horas que nós marquemos. O seu cabelo brilhava molhadinho de sereia. Chegando perto dela, um beijo de amor troquemos. Eu te amo, moreninha, de quando nos conhecemos. Dizem que o amor não mata, de paixão eu tô morrendo. Por você eu tenho penado, minha vida era sofrendo. Eu dormindo variava, nos sonhos estava de rir.
mais que cavalo ligeiro, que a ferragem vai batendo. Este é o meu bairro tostado, já sabe o que eu tô sofrendo. O macho tava arregoso, no freio tava mordendo, pois ele tá adivinhando que vai dormir no sereno. Ela perguntou o destino, eu já fui esclarecendo. Vó, é. Nós vamos fazer agora aquela parte. Ela perguntou destino. Bom, vamos cantar lá? Assim? Vou cantar assim. Ela perguntou destino. Vai lá. Ela perguntou destino, eu já pude esclarecendo. Nós vamos pra Mato Grosso, pra ninguém ficar sabendo. Vamos gozar o nosso amor, que há tempo e vem sofrendo. O olho dela encheu d'água, respondeu com voz tremendo: adeus terra do meu pai, adeus chão do rio pequeno. O sonho dela encheu d'água, despediu com a voz tremendo: adeus, casa dos meus pais, adeus, chão do rio pequeno. Os aplausos pro nosso Deus. Obrigado. Não poderia deixar de terminar esse momento fazendo aquilo que eu sempre faço em todos os shows e dando para vocês aquilo que eu tenho de mais precioso, que não é a minha fama, nem meu sucesso, nem meu poder, nem dinheiro, mas aquilo que eu recebi de Deus há 18 anos atrás, quase 18 anos atrás, e que eu vou levar por toda a minha eternidade. A bênção. Deus olhou para a minha miséria e disse: eu quero você para abençoar o meu povo. E aonde abunda o pecado, porque eu sou um pobre, miserável pecador, superabunda a graça. E eu aprendi com amor misericordioso que o filho mais perverso, Deus o ama como um pai bondoso e uma terna mãe. É assim que eu me sinto e é assim que eu gostaria que vocês se sentissem nesta noite de hoje, abençoados por Deus. Coloque a mão no seu coração, curve a tua cabeça um minutinho e deixa o Padre rezar por você. Querido Jesus, nesta noite eu te entrego a minha vida em tuas mãos. Eu te entrego, Senhor, a nossa vida em tuas mãos, mas sobretudo a vida da nossa família. De fato, família é tudo igual, só muda de endereço.
Te louvo e te agradeço, Senhor, por esta oportunidade de estar na Editora Planeta e levar estes escritos não somente para o Brasil, mas para o mundo. Este livro vai restaurar muitas famílias. Eu acredito nisso. Obrigado, Jesus, por todas as pessoas que estão envolvidas neste show maravilhoso e que a gente encerra com chave de ouro, com a tua bênção, ó Pai. No nome do Maestro, eu quero agradecer a todos os músicos, os nossos produtores, os técnicos de som, de luz, da filmagem, do vídeo, toda a nossa produção de um modo geral. E assim, Senhor, eu quero estender essa bênção para todos que aqui se encontram nesta noite, os que vieram de perto e de longe também. A Rede Vida de televisão, a Rede Brasil, a Rede Massa, todos os meus amigos que aqui se encontram, a padaria Bela Paulista, os meus amigos que eu não preciso citar os nomes, porque todos eles já sabem que são meus amigos, os meus amigos padres que estão aqui, as irmãs, a minha família, que esta bênção se estenda a todos vocês, livrando e os protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Palmas para Jesus Cristo. E o que é que eu sou sem Jesus? O que é que eu sou sem Jesus? Para acabar bonito. O que é que eu sou? Nada, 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 nada. E aí? Precisa de abrigo e de luz, e só no Senhor posso ver, eu posso ver. O cheiro da flor, das coisas do amor, Ele quer nos ensinar que a chave pra vida nunca está perdida. Responda que eu vou perguntar, eu vou perguntar. Obrigado, Ana, Rede Vida, obrigado vocês todos. De novo, mais alto. Obrigado, Amparo. Rio de Janeiro, obrigado.